Acho que acabei de descobrir. Ele não está se escondendo muito bem. É quase como se estivesse me provocando. Bom, se é uma luta que ele quer, é uma luta que ele vai ter. Só tenho que conseguir chegar lá. O'Neill, sou eu. Vi que o emissor de campo estável está online. Me diga que você achou o núcleo e está voltando para cá. Desculpa, o maluco ainda está com ela. Mas tenho uma ideia de onde ele está. É, também estou vendo. Tô captando o sinal de novo, mas agora tá vindo do teatro, no outro lado da cidade. Tudo bem. Pela medula de novo. Talvez precise de uma orientaçãozinha aqui. Deixa comigo. Parece que ligar o emissor estabilizou algumas passagens lá. A saída D5 parece ser a mais perto do teatro. Não tenho certeza do que você vai encontrar lá, então tenha cuidado. A essa altura, nada me surpreenderia.
Outro dia lindo. Ah, não me lembro da última vez que ficou encoberto ou frio demais. Oh, sempre parece o tempo certo. Sou muito abençoado por ter nascido e crescido em Union. Nunca saí daqui. Nem quero. Eu planejo morrer aqui. Ah, sente esse cheiro de primavera. Os canteiros de flores que plantaram aqui são de admirar, não?
Essa deve ser a passagem que O'Neill comentou. Lily? Esse lugar tá mexendo com a minha cabeça.
Caramba. Mas que porra é essa? Escuta o que eu estou dizendo, Maya. Uma sociedade secreta sequestrou a Lily e encenou a morte dela. Percebe como isso parece loucura? Mas é verdade. Por que não consegue entender? Eu sei que é difícil aceitar, Maya, mas... ela se foi. Nossa menininha se foi. Mas eu tenho provas. Olhe! Maya, você está obcecada. Precisa descansar. Quando superar isso, vai aprender a aceitar. Não. Nunca vou aceitar. Se você não me ajudar, vou descobrir a verdade sozinha. Maya, você sempre teve razão. Mas por que eu tô vendo isso agora?
Meu Deus, olha o tamanho daquela coisa. Talvez eu consiga me esgueirar por ela. Tenho que me mandar daqui. Caralho!
Achei que esse lugar era pra ser estável, cacete. A destruição também se espalhou até aqui embaixo. Não sei por quanto tempo esse lugar vai durar. Parece que alguém tá gostando do show. Alguém estava assistindo. Lily! Quem estava aqui estava coletando dados sobre ela. Não se mexa. Você é da Mobius, né?
Olha aí. Calado! Nenhuma palavra! Você não é um de nós. Não, não sou. A Kidman me enviou. Olha, eu tô aqui pra ajudar, tá bom? Meu nome é Sebastian Castellanos. Está mentindo. Sebastian Castellanos morreu. Quê? Não. Quem te disse isso? Vire-se. Devagar. Você e o Kiko Hoffman. Como sabe meu nome? Eu te disse. Eles me enviaram pra cá pra achar minha filha, a Lily. O núcleo. Eu tô falando a verdade. Eu sei. Sabe? Ausência de microexpressões e deflexão. Sem repetições. Vi o suficiente pra saber que fala a verdade. Tá certo. A psicóloga da equipe. Preciso usar as ferramentas que eu tenho para sobreviver. Combate não é o meu forte. Parece que é um tema recorrente aqui. Desculpe por apontar minha arma. Estão enviando profissionais independentes agora? Significa que as coisas não estão melhorando. Já achou outros membros da equipe? Eu tenho, mas o único que achei vivo foi o O'Neill. O Liam tá vivo? Ótimo. Ele teve algum progresso com a estabilização? O emissor grande tá ligado, mas esse lugar ainda tá desmoronando. E acho que tudo isso é por causa de um louco que sequestrou a Lily. Ele tá solto em Union e consegue manipular esse lugar como quer. Isso significa que minha teoria está certa. É mais do que um núcleo desconectado. Nós médicos não usamos o termo psicopata em tom pejorativo. Mas nesse caso é pertinente. Só um psicopata clinicamente diagnosticado afetaria o Stem, sim. Uma personalidade psicopática usando a Lily para ampliar os seus poderes. Essa é a pior situação possível. Você é psicóloga? Alguma sugestão de como derrotá-lo? Psicopatas são antissociais, não têm empatia e demonstram tendências sádicas. A sua semelhança principal é a egocentricidade patológica. Só se importam com eles mesmos. Consegue pensar em algo importante pra ele? É. Ele acha que é um tipo de artista. Só fala nisso. Talvez o melhor jeito de atacá-lo seria através da sua arte. Destruir algo de valor pra ele pode derrubar sua guarda. Vou manter isso em mente. Mas antes, preciso ir até ele. Ele se escondeu no... Certo. Então é a saída D5. Bem aqui, na sala do lado. Vamos encarar os comunicadores pra manter contato. Vou revisar os arquivos, ver se consigo encontrar algo mais sobre o que está acontecendo. Eu sinto que tem mais coisa aí. De qualquer forma, acho que vai ser difícil lutar contra ele. Fique à vontade para pegar o que for necessário. Então, olha, ele acha mesmo que eu morri? Ou isso era só parte do seu teste de polígrafo? Eu sinto dizer, mas ela acha que sim. Eu também achava ser verdade até agora há pouco. Mas com o passar dos anos, aprendi a ligar o meu Mobius, me diz com certa desconfiança. Deu pra ver que você estava falando a verdade. Por que eles fariam isso? Pra que tipo de monstros você trabalha? Eu sei que não é certo, mas considere isso. A Lily deve estar menos traumatizada pensando que morreu do que pensando que está vivo sem poder estar com você. É, talvez. Mas o que vai acontecer quando eu finalmente encontrá-la? Não se preocupe, ela vai acreditar nos seus olhos quando ver você. Se a Mobius queria deixar psicopatas fora do Stem, então como um acabou aqui dentro? Eu não sei. Todos os indivíduos no Stem foram submetidos a uma bateria de exames psicológicos antes da entrada. E os observamos daqui secretamente para detectar qualquer sinal de instabilidade mental. É. Bom, não funcionou. Infelizmente, psicopatia e sociopatia são incrivelmente difíceis de diagnosticar corretamente. Psicopatas são astutos e bastante inteligentes. Cientes do seu próprio diagnóstico, conseguem se disfarçar entre nós. O fato desse ter conseguido nos enganar, ele é astuto e consciente de si, de forma perturbadora. Ótimo. Então os testes só filtraram os psicopatas mais fracos. Me sinto terrivelmente responsável por tudo isso. Eu ajudei a elaborar esses testes. Você disse que acha que tem mais coisa aí? Estudei incansavelmente o incidente de Beacon para que evitássemos outro desastre como aquele.
Nesse caso, a pessoa em questão era o núcleo. Mesmo lá, o ambiente continuou relativamente intacto. Algo parece estar errado aqui. Como assim? As criaturas aqui dentro, a desintegração de Union, a interrupção da comunicação com a Mobius, só parece muito para uma pessoa. Mesmo com o poder do núcleo. Ele mencionou alguém antes, outra pessoa que queria o poder do núcleo. Isso pode significar... Não. É horrível demais para se considerar. O quê? Só uma coisa poderia ser mais poderosa que um psicopata aqui dentro. Mas eu preciso pesquisar antes de poder defender essa teoria. Falando nisso...
Vou descansar aqui. Esperar a Stevens. Só preciso entrar naquele armazém do lado do refúgio. Mas a Stevens tem a chave. Que cansado. Só vou descansar. Droga! Não sinto a minha mão. Aquela coisa quase rasgou meu braço fora. Nunca vou matar aquilo com essa zarabatana. Preciso de algo maior. Só preciso entrar naquele armazém do lado do refúgio. Mas a Stevens tem a chave. Ela vai voltar com a chave e o VPTP. Eu só tenho que sobreviver. Que cansaço. Só vou descansar aqui. E esperar a Stevens. Atende, Kidman. Tô aqui. A primeira vez que vi a Myra, ela tava com esse uniforme. Acho que me apaixonei por ela naquele exato momento. Não queria admitir pra mim mesmo. Mas depois que ela se machucou no serviço, eu sabia que não podia deixar de contar como me sentia. Ela era uma esposa e mãe tão boa que às vezes esqueço que ela também era uma ótima detetive. Ela tinha razão. Ela sabia que tinha alguma coisa suspeita sobre a morte da Lily. Quer dizer, sequestro. Eu devia ter acreditado nela desde o começo. Não tinha como você prever a verdade, Sebastian. Você sabe disso. Thank you.
Em que posso ajudá-lo, detetive? Você parece mais à vontade, detetive. Encontrou um possível aliado nesse mundo perigoso. Não tenho certeza. Nunca sei em quem confiar aqui. Companhia atual incluída. Que pena. Depois de tudo que passamos juntos. Isolamento e desconfiança não são sintomas de distúrbio mental. Mas são... seus lastimáveis subprodutos. Fechar-se em relação aos outros não faz nada além de agitar seu estado. Você é humano. Necessita de conexão como uma planta necessita de luz. A única conexão que necessito agora é a sua máquina. Ainda tenho um longo caminho pela frente. Não acha que é hora de você partir para a tarefa em questão? Legal. O teatro. Você vai ver.